Oi, amigas, tudo bem com vocês, gente? Mas eu tô bem, graças a Deus, gente. São exatamente... Gente, peguei o celular da minha mãe pra mim mostrar o horário pra vocês. Ai, peraí. Ó, são exatamente 11h57 da noite. E vamos assaltar a geladeira junto comigo? Tô morrendo de fome, mas também não quero comer muita coisa. E agora, vamos lá, né? Eu só que eu preciso falar baixo porque meu cunhado e a minha avó estão dormindo, né? Gente, bora lá. Preciso abrir uma porta bastante. Gente, tá tudo escuro, pelo amor de Deus. Não consigo ver nada. Ai, gente, peraí. Deixa eu achar a luz. Gente, eu acabei de acordar, só pra vocês terem ideia. Por isso que eu tô com essa cara, com esse cabelo aqui. Gente, na verdade nem eu sei se eu vou comer, né? Porque eu não sei lá, não tô com muita fome. Tô com sono. Tá, eu vou ver o que eu posso comer. Sério. Vou ver o que eu posso comer. Gente, ali na geladeira eu não achei nada que me agradasse, né? Gente, sei lá. Mas eu achei esse restinho da Coca. Isso daqui, gente, não foi. Foi porque é de 3 litros. E a gente consegue tomar isso aqui inteiro. Inteiro não, nem em parte. Tá, gente. Ó, então. Assim. Ficou assim. Agora eu vou tomar. Acho que eu vou tomar. Aqui, eu vou botar no copo. Tá. Eu encho mesmo, gente, porque tem esse, mas tem mais um, que é do pequeno. É do pequeno. É, sei lá. Gente, eu vou ver se aqui em cima tem alguma coisa. Nutella! Gente do céu. Caraca, tem esse pote de Nutella pequeno. O grande e ovo maltinho. Gente, eu tô chocada. Tem Nutella. Acho que eu vou comer Nutella só.